primeira rodada do pré-release da madrugada. E meus amigos, olha aqui, ó, já caindo contra apoiador do canal. E aí, meu querido, abriu uma pulmaneira? Olha, eu abri uma carta rara de cada cor, basicamente. Eu quase joguei 5 cores. A sorte que o Ebola tava do meu lado pra ele poder me dar um tapa na cara e falar: não joga com isso não, querido. Acerta essa base de... Deixa eu passar aqui, aqui. Então, o negócio é o seguinte. Hoje tem vários apoiadores do canal aqui, tá ligado? E a gente vai ter uma brincadeira, porque eu tenho uma deckboxinha especial. Se liga nessa, hein, Gabriel? Tem uma deckboxinha especial pra dar pro apoiador do Diário Planalta que ficar mais bem colocado no torneio. Então, ó, vamos ver se nosso amigo Gabriel começa aqui, né? Eu como apoiado, eu deveria, né, conceder pro amigo. Mas como eu sou competitivo, vamos decidir nas cartinhas. Boa sorte, meu amigo. Boa sorte. Sejam muito bem-vindos ao pré-release mais épico desse país. Hoje estamos aqui no madrugadão de sexta pra sábado, já deve ser umas 2 horas da manhã. E meus amigos e minhas amigas, tem uma galera aqui, vários apoiadores do canal. Tio Vini, Carol Anê, uma galera. Tio Vini ali nas primeiras mesas ali, inclusive. Estamos começando agora à noite, acabei a minha segunda rodada agora. Primeira rodada, gente, eu caí contra o meu apoiador e amigo aí, tá? O Gabriel, o Fallen Angel. E, mano, foi um jogo meio equilibrado, só que, cara, ali deu uma diferencinha ali na pool do Gabriel. E aí, cara, a gente terminou o jogo, faltavam uns minutinhos, eu sentei e ele me ajudou a remontar meu deck. Eu tinha montado um deck meio que sinérgico, mas muito fraco, assim, com uma carta rara só, sem bomba, pouca remoção. E com 2 cores. E aí eu falei, cara, quer saber? Eu tenho vários fixers, eu abri vários terrenos ali, né, multicoloridos. E, cara, fui pro verde, preto e azul. Tô jogando de Sultai. E aí agora eu joguei minha segunda rodada. Caí contra um oponente que tava com deck Rakdos, um deck interessante. Primeiro jogo foi equilibrado, o segundo ele infelizmente deu uma zicada, então acabei dando sorte. E tamo aí. 1-1. Já não ganho mais a box, né? Já não fico mais em primeiro lugar. Mas vamos ver aí como é que tá essa galera, como é que estão os apoiadores, como é que estão os amigos. E vamos tentar beliscar pelo menos um top 8. Então vem comigo pra ver aí mais uma jornada de vlogzinho de pré-release Outlaws fora da lei, rapaziada. Vem comigo. Temos aqui um duelo de titãs. Ó, chupa 5 cor, Thiago. Quarto turno com 5 cor na mesa. Tá, só isso pra você. O que você tem a dizer sobre isso, Moisés? O deck dele tá bom, tá? Moisés, tá sabendo que o apoiador do Diário Planalto que fica mais bem colocado hoje vai ganhar uma deck box? Tô ligado, ó. Tá jogando ligado por ela, né? Eu até vi ela já. Aí já sim. Eu tive legends. Tá 1-1 o jogo? Tá 1-1. Então, 1-1. Boa sorte pros dois aí. Doideiras, colos aqui. Mas tô decidindo se eu fico nesse mundo igual não. É isso. Vamos ver quem é que ganha nessa mesa agora. Rapaziada, eu tenho uma parada muito maneira no pré-release de hoje, que é o seguinte. A galera lá da 3D Universe mandou pra mim algumas deckbox. Deckbox, cara, é de impressora 3D mesmo, por isso que o nome é 3D Universe, obviamente. Eu tô com a minha deckboxzinha que eu tô jogando hoje aqui com o Dimir. Eu queria muito jogar de Dimir, gente. Eu queria muito jogar de Dimir. Tem umas cartas que fazem 1000 na coleção que eu tava doido pra abrir, mas não consegui, infelizmente. Tô jogando com de Sultai. É um Dimir com verde. Então tá no tema, né? Tá no tema. Só que é o seguinte, por que eu trouxe 2 deckboxes, tá? Porque eu tô fazendo uma brincadeira com a galera hoje, com os apoiadores do canal, tá? Graças a 3D Universe, o apoiador do canal que ficar mais bem colocado no pré-release da madrugada aqui na Epic vai levar essa deckbox de presente. É isso. Então vamos ver aí quem é o apoiador do canal melhor colocado que vai levar essa deckbox pra casa. Eu só queria que meu deck rodasse, na moral. Você montou o quê?
Eu montei um Abzan, Montarias, Reanimate e Crimes. Não, o deck do Farizinho tava não, bom, tá bom. Assim, o deck no papel... No papelão. Aí, é, no papelão. Papelão, ok. Mas aí tem que lembrar que a gente joga contra o oponente, contra o seu deck, contra o deck do oponente e contra a arena principalmente. Não pagou a arena premium. É, não paguei a arena premium. Não, o show na primeira rodada, ele pagou a arena premium, cara. Ele montou um Esper... Aí chegou na segunda rodada, ele zicou, ele falou que zicou. Ele montou um Esper Control, e contra mim ele comprou tudo. Tudo. Eu lembrei do Thiago falando no outro dia, tipo... Não, o Thiago sempre fala lá, o cara compra tudo. Cara, não dá. Não dá, né? Não dá. Contra o poder do Yugi, não tem como. Ah, cara, pô. É a relíquia os do cara, os caras vêm pra cá com o deck já pronto de casa, eu faço. E tu, Cris? Ó, Cris. O que me conforta é que eu tirei carta boa. Mas mano, aí eu só queria que eu jogasse bem. Ele abriu a pool muito legal e antes ele comprou dois boosters. O que, que tu abriu nos dois boosters que tu comprou antes? Eu abri o dinossauro da... Do Big Score tirando arte bonita, tirando de alguma coisa, tirando Blood Razors. Não, tipo assim, o booster se pagou. Com sobra. Com muita sobra. Se pagou e pagou outro booster. Se pagou pra release. É verdade. Justo. E tu, Cris? E tu? Como é que tá aí essa brincadeira? E aí? Eu tô 2-0. 2-0? Contrário do Firezinho. Então o Firezinho é o contrário. Eu tô Firezinho ao contrário. E. Tá jogando de quê? Eu tô jogando de. É Mardur, mas é um hack dos esplechados pra branco. Pra quê? O que tem no branco que te fedeu vontade de esplechar? A montaria, 6 mana 4-7, que dá Saddle 2, e quando ela ataca, tem vigilância, e quando ela ataca, acho que dá marcador +1/+1, pra quem selou. Tá. Tem a Leyline Bind, muito entre aspas, que é um encantamento de 3 manas que exila permanente, só que você pode fazer com flat pagar 2 a mais. Tá, beleza. E mais uma outra montaria lá também boa, que agora eu não lembro. Mas basicamente, o peixezinho é pras cartas boas, é isso? É, mas não é só por isso. A minha pool Rakdos tá muito boa, até porque eu estou jogando com o Rakdos. Nossa, ou seja, o sonho da box está vivo. O sonho da box está vivo, principalmente que eu jogo com o meu deck e do oponente, porque tem a criaturinha Rakdos também, que diz que no início da manutenção, eu exilo cartas do topo do Grimório do oponente, X cartas do topo, sendo X o número de fora da lei. Nossa, eu tava doido pra jogar essa carta, eu jogo com ela, sacrifico pro Rakdos e exilo mais. Tá lindo jogar aqui isso aí. Sabe que o apoiador do canal que ficar melhor colocado hoje vai ganhar uma deck box. Tá. Opa, já tô no páreo. Por enquanto, eu acho que você é o melhor apoiador do canal, por enquanto. 2-0. Por enquanto, 2-0. Tem muita gente 1-1. Só o Farizinho que tá 0-2, coitado. É. Mas vamos torcer pra ele. Vamos ver. Dá a volta por cima. Um outro apoiador nosso ali, o meu vizinho, né? O Gabriel, não sei como é que ele tá. O Gabriel me ganhou na primeira rodada. Peguei o Gabriel na primeira rodada e me rolou. Mas pelo menos no final ele sentou ali comigo e me ajudou a melhorar meu deck, pelo menos. Ah, então tá show. Vamos ver aí, né? O sonho da box ainda está vivo. É isso, rapaziada. Vamos pra terceira rodada agora. Boa sorte. Tô torcendo pra você, porque eu não ganho mais essa box. E com o deck horrível que eu tô, se eu fizer um 4-2, eu vou estar muito feliz. Não, vamos ver. Eu espero... Aí, que nem eu falei no começo, ficar em oitavo. É isso. Então, mira no oitavo e quem sabe pega mais pra cima. Tomara. Se der a box, maravilha. Então, vamos lá. Terceira rodada aí pra gente ver como que vai ser essa brincadeira. Vamos. Pior é quando eu uso o segundo. Calma aí. Não basta tirar a foto. Eu tirei duas. Calma aí. Você pode escolher qualquer um. Calma aí. Tu tá de sacanagem, né? Não. O que eu vou dizer? É, rapaziadinha. Fim de quarta rodada. Ó, já são 6:30 da manhã. Não. Acabou a quarta. Acabou a quarta, começou a quinta. E pelo que a galera tá vendo aqui agora, dá pra ver que tá rolando rodada lá atrás e tá eu e você aqui. É, o que aconteceu com a gente? A gente ganhou rápido a quinta rodada? Não. Concedemos a quinta rodada. Concedemos. Por quê? Porque os nossos adversários são muito bons. A gente falou assim, não, vamos dar a vitória pros nossos adversários. É. Não é, Thiago? Mentira, concedemos pra produzir conteúdo pra vocês, exatamente, rapaziada. É isso. Exatamente. Cara, muito difícil hoje. Tipo assim, já não abri um kit muito bom.
É, perdi a primeira rodada pro Gabriel, apoiador do canal, então tá tudo em casa. Inclusive, o Gabriel tá na mesa 2 ali, mano. Tô torcendo muito pra ele. Provavelmente... Será que ele ganha a boxe? E, não, cara, a boxe eu acho que ele não ganha mais. É difícil, né? Ele tá X0? O Gabriel tá X01. Ele tem um empate. É, então... tem mais chance aí. Só que acho que, assim... grande chance ele tem de ganhar a deck box da 3D. Pô, já pode cravar? Já pode cravar, já. Ele ganhou de mim também, então... então acho que o Gabriel vai levar essa deck box aí, rapaziada. Mas assim, o que eu tava falando, né? Tipo, pô, primeira rodada eu perdi, segunda rodada eu ganhei, terceira e quarta rodada empatei. Aí, mano... dois jogos que foram por 5 turnos, tá ligado? Daquele desânimo, daquele cansaço. Cara, como é que tá, Cris? Tô com sono já, velho. E o cara tá 4-1. Não, 3-1. 3-2 agora. Perdi aqui também. 3-2, ele pode fazer um 4-2 e premiar, mas ele quer ir embora pra casa. Eu quero dormir, eu quero a minha cama, não aguento. 3 horas da manhã, já tava confundindo o que é instantâneo e o que é feitiço. Meu Deus do céu. Caraca, mesmo? Bem, é isso. Tá acabando a quinta rodada. Alguns jogadores já estão acabando, já estão levantando. Eu vou ficar aqui até o fim, porque eu quero ver quem vai ser o campeão, quem vai levar essa box. E, pra gente premiar também, o apoiador que for, né, o mais bem colocado, né? Com certeza, com certeza. É isso. Então, aguardem aí. Daqui a pouquinho vocês vão descobrir também. Tio Vini, como é que tá essa C5 Color aí? A partir do momento que os caras começaram, não, o deck tá rodando, vamos fazer o Tio Vini da 5 Color? Pra ver o Bounty? Acabou o deck. Enquanto eu tava na minha groselha, quieto, beleza. O cara, não, o deck é sério. Vamos fazer ele virar o... Tu fez... Abriu 3-0, né? 3-0. Ganhei do Rastaf. 3-0. E agora tá 3-2. 3-2. Ah, mas 4-2 dá pra premiar. Não. A minha missão com esse 5 Color era ganhar uma partida. Tá ótimo. Tá no lucro, né? A pulva é excelente, tô fazendo várias trocas legais. Pré-release é legal pra isso, tá? Fazer trocas bacanas com os amigos. Tá? Então, mano, não deixa de vir. Última rodada aqui agora. Venho trazer uma notícia aqui, entendeu? Porra, breaking news, entendeu? Nerd Luiz. Salve. Acabou de bater no senhor de idade. E isso é um crime. Isso é um absurdo. Isso é covardia. Vai pagar por isso, vai tirar um terror do filme, agora já era. Ele te ganhou, aí ele ganhou um booster, é isso? Um booster. E aí você quer que ele abra o que aí? Terror dos picos. E aí se ele abrir... Vai ser foil e vai ser meu. E aí se tu abrir o terror dos picos, vai ser do tio. Vai. Então vai. Vambora. Já abriu o meu? Então vambora, vamos abrir essa brincadeira aí, cadê? Deixa eu ver. Vamos dobrar a aposta. Se tirar o senhor dos picos, os dois são meus. Aí não. Aí é demais já. Aí zaralhou. Vamos lá, hein. Ó como vem, hein. Aí não sei o que é isso. Isso aí também não. Pegou a iluminação ruim. A vaca, santa. A vaca. Isso aqui é bom, hein? É o que volta pra mão, né? Isso é bom também. Uma bosta. Eu quero isso. Ó, incomum, hein? Ih, agora, hein? Acho que agora, hein? Oreo, escusa. Uma bosta. Tio Vini. Quase. Tio Vini, tu não dá sorte, né, tio? Não dou sorte. Me deram booster na mão, perdi. Sempre que o tio Vini dá o booster pra alguém e fala assim, se vier tal carta, você me dá. A pessoa fala, dou. Aí abre o booster e não vem nada. E aí? Já sabe, jogou com o tio Vini, tá com booster, é renda fixa. Ganhou. Coeca. Aí é foda, né? Ó, sexta rodada tá acabando já, moleque. Ninguém aguenta mais. Vamos ver como é que ficou essa classificação final. E ver quem é que vai levar a deck box do 3D Universe. Deck box. Não é booster box. Booster box eu caguei. Não é mais o que eu tô falando, Thiago. A booster box ninguém liga, irmão. Ninguém liga. Eu quero saber da deck box. Deck box, a cara do menino ali, ó. A cara do menino. Cara de quem perdeu. Vamos ver quem é que vai levar essa deck box. E chegamos ao final, meus amigos. Cara, que horas tem? 8h28 da manhã, após 6 rodadas. O que é isso aí? Ah, premiaçãozinha, né? Qual colocação? Esquece. 13º. Décimo. 13. Tu tinha falado que ia ficar em qual lugar no começo aí? Eu tinha falado, top 16. Aí o Thiago me obrigou a falar um número, eu falei sétimo.
Mas é metade passou... menos um aí, eu, tá eu bom, acho que de todo Eu acho que de todo mundo que tinha falado a colocação, tu foi o que ficou mais Olha próximo. Aí, tá vendo? É isso. E aí, como havia prometido, rapaziada, ó, o pessoal da 3D Universe tá dando essa moral aí pro canal, mandou algumas deckbox pra mim. Hoje eu usei a deckbox lá de Mir pra jogar, né, pra guardar meu deck. Bem, cara, bem gostosinha, tipo, eu consegui guardar o meu deck de pré-release mais os meus dados ali, então... Vem com essa bela, esse belo layout aqui na frente, né? Com o top loader. Que, inclusive, eu já coloquei esse cara aqui. Quem que é esse cara aqui? Fala pra mim. Esse daqui é o MVP do meu deck, né? Não tem jeito. Tomou remoção? Tomou, mas ganhou uns jogos aí. Esse aqui é brabo, uma máquina. É isso. Então, meu querido, ó. Só pra falar pra rapaziada, tá? 3D Universe. Eu vou botar o QR Code na tela pra galera poder ir pra página deles lá no Instagram, tá? Seguinte... Eles estão com 12% de desconto esse mês, tá? Na Shopee, tá? Direto pela Shopee, 12% de desconto. Se você comprar pelo aplicativo da Shopee, você tem ou frete grátis ou desconto no frete. Ó, coisa boa. Tá? Importante. Eles têm vários modelos, né? Por exemplo, esse aqui é um modelo mais liso, mais simples, né? Tem um modelo que vem as guildas. O meu, por exemplo, tem a guilda de Mir. Eu vou fazer um Wizard. Então, se não tiver no site lá deles o modelo que você quiser, a forma e tal, vocês podem mandar mensagem pra galera lá, tá? Via Instagram, etc e tal. Conversa com o pessoal, pode mandar pela Shopee mesmo também. E aí você pode combinar pra eles fazerem a arte pra vocês. Então, mano, uma deck box de boa, tá ligado? Pra guardar seu deckzinho. É bom até, cara, eu particularmente acho maneiro pra você guardar. Sabe aqueles commanders pré-montados que você fica um monte na caixa de papelão da Wizards? Sim, mano, eu peguei hoje, inclusive. Irmão, tu bota aqui, bota o commanderzinho, bota ali na estante, já sabe qual que é, pega fácil, guarda. Fica bonitinho também, né? Então, meu amigo, esse aqui é... Teu moleque, caraca, tamo junto. E rapaziada, a gente vai ficando por aqui no fim, depois de mais de. Acho que mais. Oito? Ah, eu cheguei aqui 8 da noite. 9, 10 horas. Mais de 10 horas, irmão, de evento, de confraternização. Alegria, alegria. Isso é pré-release. Isso é pré-release épico, tá? Pré-release épico. Se você ainda não veio. Se você não teve essa oportunidade de participar... Participe. Ó, hoje teve gente, cara. Rio de Janeiro, o Farizinho que tá segurando aqui, ó. Tá atrás da câmera. Osasco, Rio de Janeiro. Eu? Osasco. Fortaleza, Moisés. Fortaleza, nosso querido amigo Moisés também. Já, Moisés. Olha lá, ó lá. Moisés. Tá em algum... Olha lá, Moisés. Tá vindo aí. Oi. Direto de Fortaleza. Quase caiu. Da capital do Ceará. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês curtiram, deixa o likezão. Deixa uma mensagem especial aí nos comentários pro Nerd Luiz parabenizando. Wizard no topo, é isso. Hashtag no topo. Não, hashtag terror dos picos. Terror dos picos. Hashtag terror dos picos. Terror dos picos. E ó, dá um pulo aí, vou deixar o link aí pras páginas tanto da Shopee quanto do Instagram da 3D Universe pra vocês darem uma olhada no produto deles, beleza? Vou ficando por aqui. Muito obrigado, se inscreve no canal e até a próxima. Valeu!